É um prazer ter você aqui. Antes de continuar assistindo ao vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações e deixe seu like. Fazendo isso, você não vai perder os próximos vídeos. Este é o melhor e mais fácil remédio natural para a tosse. A tosse pode ter várias causas: asma, bronquite, alergia, resfriados, doenças da garganta. É um mal que incomoda bastante, especialmente quando ocorre na hora de dormir, pois atrapalha o sono não só da vítima, mas também dos que estão perto. O que você faz para combater a tosse? Usa xaropes de farmácia. Cuidado! Boa parte desses xaropes tem um monte de contraindicações. Por isso recomendamos que busque soluções caseiras e naturais. Uma dessas soluções é um xarope que tem como ingrediente principal a beterraba. A beterraba tem muitas propriedades medicinais. Ela é depurativa do sangue, fortalecendo o coração, fígado, vesícula biliar e glândulas endócrinas. Combate anemia, diabetes, obesidade e tumores em geral. Seu suco é excelente para os hipertensos. E seu xarope, que ensinaremos logo adiante, é muito eficaz para tratar tosse, gripe e bronquite. Pegue papel e caneta e anote a receita. Ingredientes: 8 beterrabas cortadas em rodelas, 4 folhas de hortelã graúda, algumas rodelas de cebola, 1 litro de água, 1 colher, sopa, de açúcar mascavo. Modo de preparo: cozinhar os ingredientes, à exceção do açúcar. Coar e pôr de novo no fogo para cozinhar e desta vez acrescentar o açúcar. Como usar? Tomar 1 colher de sopa 3 vezes por dia até melhorar da enfermidade.